Gisele Soares, de 39 anos, e Rafinha, de 42, foram os finalistas da edição de 2008 do Big Brother Brasil. 15 anos depois, os dois se reencontraram e compartilharam o momento nas redes sociais. Nesta última quarta, dia 26, os ex-participantes do reality da Globo se encontraram novamente e Rafinha declarou amizade pela piauiense. 15 anos depois, eu e Gisele, amizade, disse o tatuador na legenda. O reencontro vem depois de uma treta protagonizada pelos dois nas redes sociais. Pois é, gente, em março, Gisele disse em uma entrevista que não entendeu por que não venceu a edição com 50,15% dos votos. Respondeu na web: tive 2 milhões de votos a mais que você, Gi. Ganhei líder 3 vezes, fui anjo, fui monstro, atendi 3 Big Fones, fiz a rádio Pinel, fui para 3 paredões, ganhei 3 carros, ganhei uma moto, me diverti em todas as festas e joguei para ganhar. Esse prêmio é meu e sempre será. Recentemente, Gisele Soares foi novamente finalista de um reality show. Ela participou de A Grande Conquista da Record TV e perdeu o prêmio para Thiago Servo, o seu suposto namorado, né? De 1 milhão de reais. Eu quero saber a sua opinião sobre isso, se vocês gostaram do reencontro de Rafinha e Gisele. Deixe nos comentários sua opinião, deixa o like, se inscreve no canal e se vocês estão assistindo pelo TikTok, eu peço que me sigam, quero muito chegar em 10 mil seguidores. Fiquem todos com Deus, um final de semana abençoado a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!